Vamos começar as nossas receitas, porque é mais de uma, né? Vamos. Então a primeira coisa que vamos fazer vai ser uma saladinha do cogumelo. Ok. A gente vai fazer uma saladinha de Paris cru, esse aqui o champignonzinho é o clássico. Né? Na verdade, se o cultivo de cogumelo depende de grande parte desse cara aqui. Né? Ah, é? Foi o primeiro introduzido no Brasil, champignon de conserva. Uh-huh. Aquele de conserva, estrogonofe. Ele abriu o caminho para vencer. Foi ele, depois do restaurante japonês, né? E aí se popularizou. Mas esse cogumelo, quem conseguir, come ele fresco, porque ele é muito gostoso. Ele tem uma crocância mesmo. Deixa eu experimentar, então. E a gente vai fazer uma saladinha dele. Eu conheço esse gosto, porque eu já comi. Mas eu acho que não é um gosto que agrada a todo mundo. Você é, vai... o champignon ele ainda é mais... Você tá colocando o quê? Aqui eu tô começando com sal, uhum. Né, um pouquinho de sal. Aí... Vamos dar aqui um pouquinho de acidez para ele, vamos usar um limãozinho. Você gosta de cozinhar, Chico? Eu cozinho todo dia. Eu adoro cozinhar. Comecei a cozinhar com 7 anos. Ah, então sempre se virou bem, então. Opa. A gente tem pode ser qualquer limão, né? Qualquer limão, eu gosto um pouquinho de... É bom que o limão vai ajudar ele a cozinhar também, igual aquelas receitas de... Ah, é? De ceviche, que cozinha o peixe através do limão. Ah, dá uma cozinhada. Dá uma cozinhada, então... E aí você vai botar um azeitinho também? Vamos botar aqui um cheiro verde. Cheiro verde. Seu cheiro verde é com salsa ou com coentro? Aqui tem nirá, que é aquela cebolinha compridinha. Aquela chata, né? É, aquela chatinha. E aqui é tomilho. Tomilho. Tomilho que... Ah, meu, não dá pra ficar ruim. Covardia esse negócio. Como é que fica ruim, né? Não dá pra ficar ruim isso aí. Até você tem que trabalhar pra ficar ruim, viu? É, tem que fazer um esforço. Tem que fazer um esforço. E um azeite. Um azeite. Aí. Isso aqui é... tá feito o prato, né? A gente só vai... Misturar. Vamos misturar. Aí tá vendo aqui que no fundo, ó, ele não tem ainda nada. Vai soltar aí uma a gente, porque daí o que acontece? O sal, ele vai ajudar a desidratar. O sal desidrata os alimentos, né? Ah. Então ele vai ajudar a fazer um caldinho aqui pra chuchar um pãozinho e vai ficar, com ficar pão. Gostoso. É. E mas aí você tem pode... pão aqui? Tem. Já tá no forno. Já tá no forno. Isso aqui você pode usar pra ajudar a fazer um vinagrete, pra fazer uma salada. É, eu botaria umas folhas de alface aí, ficaria gostoso, tomate. Combina com tudo, né? Combina com tudo. O cogumelo que é... Ele é mais neutro, né? O que é legal é isso, ele consegue adaptar fácil nos pratos. Versátil, né? Aí você vai fazer outro. E aqui, enquanto esse aqui precisa de uns 10 minutos ali agora. Marinando, né? Marinando. Sala. Então, enquanto ele tá marinando ali, a gente vai fazer outra. Aqui o fogãozinho de lenha ele é mais lento um pouco, mas aqui em 20 minutos a gente solta 3 pratos. Por exemplo, porque aqui, ó, esses cogumelos quando eles estão maiores, isso aqui é uma coisa que você pode aproveitar. Esse é o Paris também? Esse é o Paris. Mas, por exemplo, o Paris, o Chitake, o Porto Belo, que são cogumelos de chapéu, se você tirar esse talinho, aqui, obrigado, Tê. Se você pegar o talinho, por exemplo, o Chitake, se você tirar esse talinho dele, não joga fora. Não joga fora o talinho, não. Mas um shiitake grande, assim, um shiitake maior, né? Ou Paris, o Porto Belo maior, um azeitezinho aqui no fundo, salzinho, faz uma faz pastinha ele de queijo. Né? É. Um queijo parmesão, um queijo mussarela, um queijo meia-cura, o que tiver. Um alinho poró, uma cebola, os manjericão, tomatinho. Virou uma massinha de pizza, uma brusqueta sem o pão, você já usa o cogumelo uma mesmo. Uma bolachinha, né? Uma bolachinha. 20 minutos você põe no forno ali e tá pronto pra... Ah, você põe no forno. Põe no forno. Aí tá. Você põe no forno, o queijo vai derreter em cima e vai ficar bem gostoso, tá pronto. Uhum. Né? Você pode... Ô Felício, então vamos falar que você vai começar a fazer receita no seu canal, né? Vou botar o link ali pro povo ficar cobrando, seja. É, tem que pôr. Tem 3 videozinhos lá, mas tem que fazer os de receita. É vídeo do quê? Tá falando sobre os fungos, né? Explicando o que é um cogumelo. A ideia do... Dentro dessa paixão minha é poder levar isso para as pessoas, né? Um conhecimento mesmo. Tanto conhecimento para comer, tanto conhecimento para identificação. É curiosidade, né? Tudo que envolve os cogumelos. E aqui a gente vai fazer um refogado também. Eu acho que essa lenha aqui você pode até botar aqui para cima para... Vamos ajudar a ficar mais forte. Gente, vou tomar café da manhã e almoço ao mesmo tempo, né?
uma das coisas do canal que eu queria fazer também era isso, pegar o que, que a gente tem hoje. Aí vai, coleta na hora e vamos fazendo as receitas. Tá? Ah, nossa, só que aqui, bicho, é complicado, porque você sempre tem muita coisa, né? Ah, bom, é isso, receita não vai faltar, né? É, então, mas você vai na horta, você vai ter que escolher o que você vai comer, né? Mas sabe que normalmente o dia a dia nosso é isso que acontece. Você vai e pega lá, você pega umas folhas de taioba, tem uma abobrinha, tem... Tem uma alface. Tem uma alface, tem... Aquele tomate de árvore, que lá dá pra botar em molho também, né? Ó, fazer um molho de tomate mesmo, você colocar ele fica gostoso. Pode fazer suco, caipirinha. Suco, né? É, dá pra comer ele, o tomate mesmo. Ah, já vai aqui já. Aqui a gente vai refogar. Você botou azeite aí? Coloquei. Já, né? Coloquei um fiozinho de azeite, coloquei o... agora. É, esse fogo aí tá meio devagar. Eu tô achando, Chico. Que? Não vai ficar natural, mas a gente tinha que fazer lá e passar pra cá. Porque tá muito frio essa panela? É, tá. Deixa eu pegar mais uma vez. Ah, tá. Agora vai. Ah, agora vem vir, né? Tá meio tímido ainda, mas. Essa panela demora a esquentar, né? Demora. É inox? Porque ela esquenta bem também, nem vai, né? Aí que você vai botar mais essa receita aí? Aí aqui, depois que eu der uma refogadinha nele, eu vou colocar os cogumelos. Vou colocar o shiitake, que eu gosto. Ah, vai ser shiitake com alho poró só? Isso, shiitake, shimeji e salmão. Né? Ah, todos juntos. Aquele rosa, todos juntos. Isso aí diminui que vira... É, ele vai dar uma murchadinha, né? Murchadona, né? É, ele murcha bastante o volume. Mais ou menos, entra aqui. Dá enquanto fica aí, a gente vai comer no outro, na salada. Pode ser? Pode, aí eu fiz o rei aqui no fogo. Já dá pra comer, será? Vamos ver como é que tá. Ou esperar mais, ela fica mais gostosa. Ah, esperar um pouquinho, porque agora que ela tá começando a chorar, ó, tá vendo? Vamos esperar. Ela tá começando a soltar o líquido. O líquido. Aqui a gente vai mexendo mais um pouquinho, aí agora ele começa a soltar mais, daí ele incorpora bem, fica gostoso. Legal. Aqui a gente tá começando a murchar, ó. Aí esse aqui é legal que daqui você pode fazer um monte de coisa depois. Pode você colocar um creme de leite, você tem um molhinho branco, você pode... Quem não come carne, faz o creme de castanha. Quem quer fazer um molho vermelho, coloca um molho de tomate, os tomatinhos. Um vinho branco. Aí dá pra ir fazendo... Daqui você faz um monte de coisa. Você faz recheio, você pode colocar junto com omelete, você pode... Pega uma abobrinha, recheia a abobrinha, põe passar junto com queijo. Ou come com arroz isso aí, né? Come com arroz isso aqui, você pode comer isso aqui, você bota num sanduíche, você pode usar como mistura, faz o arroz, feijão, cogumelo. Tá bom, chega. Já tem demais, já. É confundir o povo. É, porque tem gente que fala, como é que eu faço cogumelo? É difícil de usar, mas não é difícil. É, não tem de difícil, tem. Né? Você usa ele igual se usasse um frango, por exemplo, né? É, igual usar um frango, ou um legume, vegetal. Um legume também. Esse aqui é uma das coisas que as pessoas mais surpreendem quando vêm aqui. Esse... É. Muita gente não... Acha que vai ficar esquisito, né? Acha que vai ficar esquisito, não... e é o que todo mundo... Acaba gostando mais. É o que mais surpreende as pessoas. É. Aqui, ó, já tá com... Com a aguinha. Um fundinho aqui. Aí daqui já dá pra... Já podemos ir comendo isso aqui. É? Né? É, já tá pronto. O que eu acho legal do cogumelo também é isso, é que é rápido. Uhum. É uma coisa que... 20 Quando o fogo minutos, ajuda, é rápido. É, tem isso. Fogão de lenha, mas é isso, né? Fogão de lenha é no tempo dele. A gente só vai acompanhando. Escuta, aí você quer segurar a cama pra filmar eu comendo? Vai. Nossa, o pão é bom, hein? Esse é ele... A gente comprou congelado. Ele vem prensado. É bonito ele fogo, gosto. Bom, então vamos experimentar. Eu acho que tem que ser, se você ficar ali é melhor, porque senão fica escuro. É. Só botar o dedo em cima de mim que fica bom. Vamos experimentar cogumelo de Paris cru, temperado com limão, cheiro verde, sal e azeite. Quer gravar pro seu canal também?
Ó, gente, eu já comi cogumelo cru, mas eu nunca comi assim, temperado, né? Nossa. Ficou bom ou não? Some totalmente o sabor do cogumelo. Uma delícia. Eu não esperava isso aqui, viu? É que ele é uma esponjinha, né? Tudo que você Parece. coloca de tempero, ele suga tudo. Amolece É. também ele. E aí tem aquela coisa também que vai intensificar o sabor dos outros também. Então o cogumelo trabalha muito bem com os outros ingredientes. Você cria uma coisa nova, né? Você mistura alguns ingredientes e cria um, como se você criasse um novo. Muito bom. Quer Ficou gravar bom? também aí? O quê? Ah, Pra gravar aqui? vocês, pra Sim, casa do cogumelo. aqui. Vem aqui, ó. Vou gravar. Deixa eu. É, que ela não quer aparecer, né? Senão eu ia botar ela. Não, mas pode gravar, Pode não gravar? tem problema. Ah, então, nós estamos aqui na. Com a Fê, que é a Tê, que grava os vídeos pra casa dos cogumelos. Então nós vamos fazer um. O que nós vamos fazer? Um short? Um story? Pode ser um story. Ok. Então, Chico Abelha, na casa dos cogumelos, experimentando cogumelo de Paris cru. Não tão cru, né? Porque tem o cozimento do limão. Quem tá Gente. filmando? Gente, se vocês nunca fizeram isso, experimente. Ó, você me surpreendeu, viu, Felício? Ficou legal? Eu gosto de inventar, mas esse aqui eu acho que eu nunca inventaria. Porque cogumelo cru parece que é uma coisa que é muito. Tem um gosto, né? De terra, assim, né? Mas quando você bota os temperos, desaparece totalmente. Tá uma delícia. Façam nas suas casas, vocês vão adorar. Legal. Show. Bom demais. Muito bom, cara. Precisa ter um pouquinho mais de fogo agora. Gostou mesmo? Nossa, cara, eu não. Se eu não tivesse gostado, eu ia falar assim, olha, podia fazer assim, sabe assim? Eu dou palpite mesmo. Com esse pão gostoso ainda, hein? Onde é que vocês compram esse pão? Em Gonçalves? Ali em Gonçalves tem do lado do Banco do Brasil ali, tem a Degustar, ela vende ali congelado. Então, esses cogumelos aí, eles são um pouco mais rígidos do que o champignon de Paris, né? Então, E tem que ter que cozinhar um pouco, né? na verdade, o pleurote você consegue fazer uma salada dele também. E aí tem uma coisa, por exemplo, tem muita gente que reclama do shimeji branco, por exemplo. Tem o branco, tem o cinza e tem o preto. O shimeji preto ele é extremamente macio. Você desfiou ele ali, Ah, é? salteou ele ali, pronto. Então você Né? percebe, né, pela dele. É, tem a textura dele, por exemplo. O salmão, ele é um cogumelo que ele é uma delícia, mas muita gente às vezes fala, ah, eu comi, eu não gostei, porque ele é muito, muito Rígido, rígido, é né? muito fibroso. Fibroso. O shimeji branco também. Então o que a gente faz? Quando a gente vai cortar, Corta em pedaço pequeno. a gente tira, na verdade, esse engacinho dele aqui, Ah, o ó. engaço que é meio É, duro, né? aqui que tá muita coisa que é fibrosa. Então a gente usa só a pétala dele, porque aí ele vai ficar bem macio. Porque a pétala é bem macia, ó. Não tem muita essa coisa de fibra. Então a gente tira essa parte e aproveita melhor a outra. O shimeji branco também, você vai usar só as pétalazinhas de cima. Tá. Ah, uma coisa importante que eu ia falar é os talinhos, né? Quando tiver o talinho, esse talinho, se for usar para um recheio, um tempero, pode picar ele bem picadinho e usar de novo. Tá? Não, não joga fora não. É rico em umami, né? O sabor do cogumelo. Tem nutriente também. Faz parte do Só que cogumelo ele é um mesmo. pouco mais fibroso. É, e aí que sabe o que você pode fazer com isso aqui também? É, você pode secar, desidratar ele, bater no liquidificador processador, usar o pó dele depois para temperar a comida. Você pode. Os temperinhos de alho, né? Alho, cebola, você pode fazer ele picadinho, colocar junto no tempero e usar ele depois. Então, só não joga fora, porque é um desperdício, né? Porque isso aqui é alimento também, né? Então pode. Tem. Tanto quanto a outra parte, né? Tanto quanto a outra, deve ser usado. Mais um pouquinho. Não, um tiquinho só, mas já tá bem gostoso. Se quiser provar, eu acho que já pode Já provar, tava? né? Aí vê se. Então vamos. Vê como é que tá aí. Você vai ficar aqui na câmera de novo? Fica. Também. Depois eu vou comer puro. Pode comer, fica. Bom, então isso aqui são quantos tipos de cogumelo? Aí tem shimeji, tem salmão e tem shiitake. Três tipos de cogumelo. Três tipos. Fiz um mix.
O cheiro tá bom. Ficou bom? Deu certo? Deu. Agora eu vou falar uma coisa. Eu costumo fazer na manteiga. Eu acho que no azeite ele fica melhor. Porque a manteiga eu acho que fica muito carregado. Gostei, ele ficou mais leve assim. Ele fica mais leve um pouco. Uhum. Né? O importante quando for cozinhar é que assim, ele precisa de um pouco de gordura. Né? É. Seja uma banha, seja um azeite, uma manteiga. Agora me fala uma coisa. É porque a gente colheu ele fresquinho aqui, porque fica mais gostoso ou não? Ah, quanto mais fresco, melhor, né? Se arrancar a cenoura da terra e comer é outra experiência, né? Isso aí a gente colheu lá agora, então assim, tá fresco, tá direto do pé mesmo. Gente, obrigado, tá uma delícia. Valeu cada dentada. Ah, legal. Muito bom. Bom, agora eu sei que vai comer, né? Ah, você não vai comer? Era pra eu comer? É? Você não vai comer? É pra nós comer, todo mundo. Ah, tá. É, vai ser o nosso café da manhã aqui. É, pois é, café da manhã é diferente, né? É, o café da manhã é diferente. Então, bom. Aqui, ó. Eu vou desligar a câmera, então. Você não quer aparecer mesmo, né, Tê? Não, aparece. Ah, é? Ah, pronto, então tá. Então fica lá do lado do seu companheiro, marido, esposo. Peraí, vou provar então também. Ah, então é isso. Ah, agora gostei. Vou degustar, que eu já degustar. Provei. É. Você já tomou café, né? Não, eu já provei bastante, mas eu sei que é bom, mas agora eu vou degustar de verdade. Não tomei café direito ainda, não. Você costuma comer todo dia? Cogumelo não. Todo dia não, mas a gente come bastante frequência. É. Uhum. A carinha dele. Tá muito fresco. O mais importante, né? É faz. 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 Faz pra você ver se é bom, né? Faz, testa em casa. Acho que uma dica legal. Fez muita diferença a gente moer a pimenta na hora. Na hora. É, solta. Porque a gente sempre comeu sem pimenta, né? Depois a gente foi complementando, né, a receita. E aí a gente percebeu que com a pimenta, eu acho que destaca mais o sabor, né? Pimenta. Tanto da pimenta do reino, quanto. Né? É, a gente amassa nesse pilãozinho aqui, mas dá pra moer na hora, assim, enfim. Fica, eu pelo menos acho que fica muito mais agradável o paladar, assim, eu gosto bastante. Gente, quem come carne, faz na carne de panela. Não, daí não vai fazer igual o Forrest Gump do camarão, não sei quem já assistiu. Como é que é? Eu assisti o Forrest Gump, mas não lembro. É camarão, você faz camarão com batata, camarão com macarrão, camarão com arroz, camarão com feijão, então vai você não é. Super versátil. É. Uma delícia. Gente, então vou agradecer vocês pelo tempo que eu passei aqui, a hospitalidade. Agora sim. E obrigado, viu? Bem-vindo, obrigada. Não tem nem como agradecer, cara. O fato de a gente ir dentro do propósito nosso, tanto de empresa quanto de... O que a gente quer levar é a desmistificação. Que pode comer, que é legal, que é um outro universo. E você vai fazer parte disso. A fungicultura te agradece. De verdade, de coração mesmo. É, então eu tive diversas experiências fúngicas. Nenhuma psicodélica. Foram todas muito reais. Obrigado, gente. Obrigada, Yoshi. Obrigada mesmo.